Todo mundo quer ser um mestre, todo mundo quer mostrar que é bom. Todo mundo quer sair na frente e na batalha ser um campeão. Tentar, sempre tentando fazer a coisa certa. Ganhar, mais um passo rumo à meta. É um mundo de aventuras, o perigo é bem maior. É uma nova jornada com novas emoções, mas ainda temos que pegar pra ser o mestre o melhor. Ô Alex, dá pra de dormir aí, meu querido? Hoje é dia de mudança. Acorda aí, Alex. Nossa senhora. E aí, gente, tá, tô ficando sem ar aqui já. Alec! No, isso mesmo, bate com o machado nele. Alec! Oh, dá pra acordar aí? Tô ficando sem ar aqui já. Vai lá fora, oxi. Ué, mas você tá... Ó, o maior tamanho do seu nariz também aí. Mas também fica aí, ó. Assim? Dormindo? O que você quer fazer? Ah, mas você vai ficar sem ar, tipo... É? Assim? É impossível. Enfim, gente, como eu ia falando, hoje é dia de mudança, entendeu? Então já vai se despedindo e já pega os brinquedos aqui, Alec. Toma aí, ó. Toma aí o resto dos brinquedos. Ô, oh, valeu, muito obrigado. Ó, oh, agora a gente vai pra próxima cidade, porque a cidade já tá totalmente explorada. Ali não tem ginásio mesmo, então a gente tem que seguir reto, porque a Liga Pokémon está chegando. Tá tudo em que cidade a gente vai agora? Ó, é aquela cidade que tá pra cá, ó. Vem cá, siga meus bons. Quando a gente chegar lá, meus queridos, eu quero ver as suas caras. Porque, mano, é uma cidade bem bonitinha. E do lado tem um ginásio da Terra, entendeu? Então a gente pode aproveitar e depois ir no ginásio da Terra. Só que é seguindo reto pra cá, se não me engano. É aqui mesmo, ó. A gente vai pegar por essa ponte. O quê? Cidade que você está falando? Não é cidade que não, meu querido. É depois dos... Ó, esse castelo aqui, ó. Tá vendo esse castelo do lado aqui? Ele é o ginásio de Terra. Tô. Ele é o ginásio de terra, então a gente tem que ir... Ah, mas eu vi alguma coisa aqui dentro. É, tem um bicho ali dentro, mas você não ia agora não, Alex, não, tipo, o ginásio, né? Tá, tô aqui. Essa aqui é a cidadezinha que a gente vai ver hoje, mano, olha a cidade que da hora. Cadê a Duda? Duda, você perdeu? Cheguei. Ah, cadê a Duda? Tô vendo a Duda, boa, tá. Tudo bem, mano, e sabe qual, porém, tem um bioma de gelo aqui, ó. Pedro. O que que foi? Você trouxe o documento? Documento, meu querido, é só a gente pagar. Mas, mano, olha aqui, tem um bioma de gelo, Alex. Dá pra gente explorar isso aqui depois. O que é que... Ali. Ah, que eu achei? O que que você achou? O que que isso daí? Ah, pede a mega evolução. De? Venossaurite. Peraí, me dê. Calma, aqui é uma base de troca, né, gente? Não, me dê. Aqui é uma base de troca, sabe? Eu te dou. É que eu tô querendo uma Master Ball de vocês. Ah, eu te dou uma Master Ball. Dropa. Mas tem que me dar aí primeiro. Dropa longe que eu dropo longe. Não, dropa você primeiro, ué. Tá o seguinte, os dois dropam pra mim e eu dou pra vocês dois, pode ser? Oh! Ai, Master Ball é complicado, né, Alex? É menos só. Eu tô frio, drogado. Eu te dou duas Ultra Ball. Você tá com quantas Master Ball? Eu tô com duas só. Eu jogo longe e jogo pra cá, a Master Ball. Dá pra Duda. Ah, pra não, Duda eu dou. Tá, vai. Vai. Filha de mãe! Aê! Olha lá, quem pegou aqui? Ai! Parece que aqui o mundo é dos espertos. Tá, Alex. Oi! Me devolve! Ô, Duda, a Master Ball é sua, não é dele, não. Ele vendeu a dele, não merece Master Ball, não. Vamos deixar agora aqui, senão o Alex vai roubar. Vamos aqui! Ele deu um látios, vai. Eu não te dei um látios, não. Ele foi mais que obrigação deixar o látios pra você. Mas vambora. Gente, vamos ver aqui se você... Você pode me dar Master Ball? Devolve a Master Ball? Eu te dou de bom já, porque se eu dropar o Alex vai pegar, entendeu? Eu te dou já. Mano, eu só quero ver a Master Ball. Tem uma casa abandonada aqui. Eu que não entro nem. Tem um pirralho aqui. É verdade. Eu vou aqui recuperar meu Pokémonzinho e vou ver a Mega do Venossauro, né? Porque, tipo assim, agora quem eu consigo. Quer ver esse Pokémon feio, hein? Fica quieto aí que eu não te perguntei nada. Vamos pra cá aqui, ó. Quem quer ver esse Pokémon feio lá sair, hein? E, pô, vamos ver como que ele é. Aqui,
Ai, que beijo feio. Mano, ele vai ficar zica mega, velho. Ele vai ficar zica. Alex, você tá achando feio porque você não vai embora daqui? Tô indo mesmo. Nossa. Tchau. Nossa, beleza. Mano, ele ficou zica. Olha como que ficou, velho. Ficou menos gordinho, né? É, ele ficou mais magrinho. Eu acho que aumentou a velocidade dele. Deve ter aumentado alguma coisa assim. Mano, ele ficou zica. Mas, infelizmente, eu não vou usar o Venossauro na minha equipe. Você quer? Na verdade, toma aqui, Alex. Alex, toma aqui. Cadê o Alex? Alex, toma aí. Não sei, aproveita. Aproveita. Ah, tá, obrigada. Cadê o Alex? Alex, vem cá, meu querido. Né? A conversa aqui entre você. Eita, tem um pichano aqui. Alex, cadê você, meu querido? Cadê o Alex? Não sei. Eu tinha visto ele vindo pra cá. Alex? Fala comigo? O que, que você tá fazendo aí no mato? Nada, não. Ai, mano. Toma aqui, Alex. Ó, toma sua Venossaurite aí. Toma aí. Oh, oh. Vai querer não? Não, pode ficar. Eu não vou usar o Venossauro mesmo. Por quê? É porque a minha equipe não, já tá... Venossauro, eu vou jogar fora, então. Não joga fora, não. Dá pra mim que eu tô colecionando. É, dá pra Duda que ela coleciona. Tô colecionando, tô colecionando. Muito, filha da mãe. É, então... Eu vou até ir embora. Tchau pra vocês. Tá, tchau. Mano, vamos entrar aqui, Duda? Vamos entrar nessa casa aqui? Bora. Mano, a gente precisa achar um local pra gente dormir. Aqui eu acho que não é uma boa ideia, não. Eu também acho que não. Será que tem alguma coisa nisso? Achei um Pokémon que eu quero pra minha equipe. Ai, lá vem. Não, eu quero. Eu tenho que ver isso. Ou, tem um prédio aqui. Eu acho que a gente pode ficar naquele. Você tá de Rayquaza aqui? Quê? Rayquaza se chama. Tá comigo em batalha, assim. Não sei. Alex! Sabe? Rapidinho aí! Rapidinho, Alex! Não, tô com preguiça. Rapidinho, Alex! Tá com preguiça. Vai, por favor! Vou pegar uma Pokébola, ver se ele entra, se entrar na Pokébola. Mano, se ele entrar na Pokébola, eu vou ficar muito triste. Não, ainda bem. Vai, Alex, deixa eu lutar rapidinho com ele aí. Por quê? Rapidinho. Ô, Master Ball, vai rolar ou não vai rolar? Vai rolar, vai. Tem certeza? Aham. Acho que meu Tiranitar é mais aqui. Não! Vai logo, Alex. Vai rolar, Master Ball. Mano, eu vou matar você, Alex. Alex! Alex é um Rayquaza! Ele é um Pokémon lendário muito raro, só existe um na face da Terra. Boa sorte, você tá indo embora. Não. Vai. Ah, Rayquaza! Porra! Mano, já ataca você, voa aqui, caraca! Mano, tem um Rayquaza aqui na frente. Gente, vocês estão ligados? O que é o Rayquaza? Uhum. Mano, o Rayquaza é um Pokémon muito top, cara. Mano, agora eu tô indeciso. Se eu concordo na minha equipe ou não. Dá pra mim. Ah, é verdade, né? A Duda tem... Ela também pode ter Rayquaza. Mano, mas... Oh. A gente tem que ver esse Rayquaza primeiro. Não. Tem que ver esse Rayquazinho aqui primeiro. E tem que ver se ele tem um ataque. Se ele tiver um ataque aqui, ele pode mega evoluir. Vamos ver aqui. Ou a gente vai ter que aprender, né? Moves... Ah, ele não tem. Ele não pode mega evoluir. Mas, mano, é um Rayquaza, é um baita de um Rayquaza. O que você tá fazendo aí, Alex? Vou embora, tchau. Por quê? Tchau, não vai mais, não. Ué, o Alex tá triste, gente. Tudo bem então, né? Peguei aqui mais um. Cadê você, Duda? Ah, você tá aqui. Mano, ô, Duda, olha esse Rayquaza, mano. Caraca, é um Rayquaza muito zica. Nossa, na próxima que eu ver algum lendário, eu juro que eu mato. Por que matar? Porque você pegou o Rayquaza. Eu peguei o Rayquaza, mas quem disse que vai ser pra mim? Duda, você quer? Você tinha falado que queria? Eu tô aceitando. Oh, o Alex também. Mas o Alex já tem o time completo. Seu rolo é bem forte, Alex. O Latios da Duda é bem bunda. Chamou que seu Latios não serve pra nada pra sua equipe. É, não sei. Tem... Não se ofende, não. Não se ofende. Tadinho, não. Ele é legal, mas tem que treinar mais. Ó, então vou fazer o seguinte. Eu vou deixar com a Duda. Mas a gente vai ver com o tempo se a gente é mais outro Pokémon, se a Duda querer trocar. Aí ela pode pensar em dar pra você. Beleza, Alex? Pode ser. Pode ser sim? Vamos fazer assim. E é bom que a Duda completa o Pokédex dela também, né? Que ela tá quase completando, falta um pouquinho, né? Ela... Oh, isso daqui, Lá. Nossa, que eu tô com o Pokémon que ela matou, filhão. Se não tiver completado... Foro de me empurrar aí, o Lott. Enfim, vamos lá, Duda. É, pega um Pokémon pra você trocar comigo. E a gente vai... Oh, podia ser o Lattes, assim, né? Só, tipo, falando assim, dando uma dica, assim. Você podia ver o Lattes, assim, pra gente trocar. Você fala mal dele e depois quer ele. Ué, mas, tipo... Mas... É só pra ter, entendeu? Paciência, viu? Paciência que eu tenho, viu? Tá, tudo bem. Toma aqui o Rayquaza, ready? Bom! Foi... Eita, foi!
Tá, já ganhei meu lotezinho aqui, agora eu tenho um lotezinho, já foi pro Pokédex. E é isso, tá feliz com o Rayquaza, Duda? Ele é... O quê? É isso, nada. O que aconteceu, gente? Tá, não tudo sei. Bem então. Tá, eu vou deixar, eu vou deixar o Lattes aqui, ai, o quê? Olha aqui, aqui. O quê, gente? Ai, larga. O quê? O que houve? Olha. Tô vendo, você lutando com o negócio. Não, aqui, ó, Kiki. Aonde? Minha varinha de pesca. A varinha de pesca dela é level 11. Nossa, mas ele tá level 58 e não evoluiu ainda, entendeu? Mas tudo bem. Ó, Duda, vamos fazer um racha? Lattes versus Rayquaza. Beleza. Opa, aceitou. Ó. Alec. Oi. Dá uma olhadinha isso aqui rapidinho. Ah, que eu tô achando o negócio que eu quero aqui, pra ganhar mais dinheiro. Eu tô sempre ficando pobre aqui. Ô, Alec. Ó, véi! Tô achando coisa que eu quero aqui, hein? Ô, Alec. Pode não posso esperar, não. É isso aí que eu achei estranho. Alec! Cadê você, Alec? Você é pobre, você agora, esse povo me câmera comigo. Não, não, Alec! Mano, cadê você? Você tá onde? Eu tô no banco. Nós tamo aqui no... Você tá no banco? Vem aqui, cadê você? Tamo aqui no banco. Chega. Ah, ele tá no banco, mas não tá também, né? É que eu tô em outro banco. Alec, cadê você? Vem tô cá. Aqui, tô aqui. Duda, mostra esse negócio. Até mostra. Peraí que eu tô tentando pegar. Ué, ela tá tentando pegar outro do mesmo Pokémon. Tá um cenário pra você de presente aí. Isso mesmo. Não. Você vai ficar de cara. Olha não, o que a Duda tem. Ai, gente, tá acontecendo? Mano, eu não sei porque ela quer capturar o Subble, que é o... A vara de pesca dela. Eu tô com saudade, gente, ter esse bichinho. Ai, eu fiquei com ele, tipo, muito pouco tempo. Ele ficou muito rápido. Ai, gente, a Duda é... Não... Matei. Duda, mostra pra ele. Mostra pra ele. O que aconteceu com o Rayquaza? Tomar banho. Mano, por que que o Rayquaza dela ficou dourado, cara? Ah, vou embora, desiste de vez. Mano, foi na hora que a gente trocou, Duda? Você recebeu ele já dourado? Você tem algo nos dedos, Pedro? Não perguntinha. Por isso eu achei estranho. Eu não tenho nada nos dedos. Você não lembra que o meu tio falou que os... Troca pokémons... meu Gengar comigo, ver se ele vira Shiny. Mas ele virou sombrio, Alex. Esse é, é verdade, né? O Gengar não ficou sombrio. Mas por que o Rayquaza ficou? Será que é só lendário? Se a gente troca meu Lattes... Troca meu Lattes comigo aqui. Troca mas meu o Lattes não ficou, ué. O Lattes, ela trocou comigo e não ficou. Ah, porque eu sou... Aquela birosa que ele ficou. Será que é um modo do Rayquaza que ele ativou com a Duda? Ah, não sei também. Nossa, mas... Será que eu quero achar alguma loja e vender coisa olha aqui? Olha lá em cima, no Rayquaza, mano. Que da hora lá na lua, assim, com o Rayquaza. Nossa, muito zica. Você é louca. Oh, mas você percebeu que a boca dele e o pescoço ficaram galácticos? Olha isso, mano. Ficaram roxo com estrelas. Mano, então. Alec, eu vou parar de andar com você. Você fica andando sozinho aí. Você tá chato, hein? Que foi? Não, você foi lá pro outro lado do mundo, não falou com a gente. Certeza que você foi o papo Pokémon com o Hard Candy pra eu não ver. Não, foi pegar coisinha. Sim, aqui, ó. Peguei taca. STM, peguei pena. Taca, tira tá rapidinho só pra ver o level dele. Vai! Taca o Volcanon aí. Mas aqui é o quê? Eu vi a minha equipe? Tudo bem então. Não, é que é só averiguando aqui, só averiguando. Ô, gente, eu acho que eu peguei umas coisinhas, achei uma bonitinha essa que eu peguei, gente. Ó, peguei eu acho tempo. Que o único local que a gente pode dormir é esse local do relógio aqui, hein? Eu vou dormir na praia. Na praia, Alex? Como assim? Eu vou dormir na praia. Quero dormir na praia. É, aqui é um. Eu acho que aqui pode ser um local pra gente dormir. Deixa eu dar uma olhada aqui. Esse Lattes aqui? O Lattes, ele não tá querendo voltar pro negócio. Eu achei que tá com saudade da Duda. Depois eu devolvo pra Duda. Ele tá me seguindo esse bicho aí, hein? Você falou mal dele, né? Duda. Quem falou mal dele? Eu achei a Mega Charizard Y. Qual que é o nome? Sério? Charizard? Mano! É sério. Alex, você pegou a Mega Pedra... Ai, que pirroca. Ah, não, isso é só um negócio. Mano, você pegou a mega Pedra aqui Jesus, dentro, não pegou? Onde que eu tô aqui? Tô aqui lá em cima, lá embaixo. Não sei onde que eu tô. Tô com a Mega perdida aqui. O Lattes tá, não tá querendo voltar pro negócio. Ô, Alex! Errei lugar de novo, gente. Ô, Alex, eu tô aqui. Mano, você pegou a mega do Venossauro aqui, não pegou? Não. Você não pegou aqui dentro, não, a Mega dele? Não. Mano, aqui dentro, eu achei a Mega do Blastoise e a Mega do Charizard. Como é que tu dá isso? Onde fica esse negócio aí? Eu já peguei. Ó, como assim?
Mano, eu achei do Blastoise. Você achou do Venusaur aqui? É, agora você tem a dúvida, você pode escolher qual que você... Eu prefiro a do X, entendeu? Mas eu achei a do Y também é da hora demais. Enfim, gente, ó, eu acho que a gente pode... Aqui, cadê você? Mano, você que some. Eu tô sempre com a Duda, mas você que some. Você tá aí embaixo aí? Olha o que eu achei. O que você tem achou? Aqui também. Eu vi que você achou, tava lá em cima mesmo. Nossa, parece que tá de cueca. Parece que tá de fralda, porque a roupa tá lisinha, olha lá, parece que tá de fralda. Não quero mais essa roupa feia aqui. Ai, que pior, ai, que pior, todo mundo sabe que a Equipe Rocket usa roupa branca. Enfim, gente, ó, eu acho que essa casinha aqui, a gente pode alugar ela e dormir por aqui mesmo. Olha, tem um lugar aqui, ó, tem um trade ali. Sabe o que eu vou fazer? O quê? Treinar. Até mais, boa noite vocês aí. Aqui não tem nada. Enfim, a gente vai ter que... Esse lápis aí tá me atrapalhando de um jeito. A gente vai ter que comprar mais uma cama. Porque ali só tem duas camas. Eu vou treinar. Boa noite, vou virar a noite. Tá, tudo bem. Eu vou lá comprar mais uma cama pra gente. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find a way.